toda a sua bebida. Vamos embora? Vamos também montar de São Carlos. Talvez mascou nesse momento. Não vai. Depois você vai ainda na. Foi. Talvez machucou. Vem aqui. Talvez machucou. Hein? Talvez machucou, não. Mas vem aqui os meninos. Era bonito, né, Nico? Os meninos estão vindo aí, obrigado. Foi embora, Nico. Foi embora, Nico. Foi despistou aonde? Você acha que não está falando do mato, cada um tem sua defesa, mas pela folha estar verde assim, é fácil o negócio abocado, tem que ter calo manso mesmo. Se tiver bom, não vai não. Não é deixão que andar aí, não. Não. Tem que ser cavalo bom e vaqueiro. Então, sendo assim, tá de parabéns, a galera. Tem que ser os dois, hein? Oi? Se não for completar a dupla, o cavalo e o vaqueiro, não vai não. Não vai não. Então, deixão aí, não. Resumindo, vai aquele cavalo. Tem que ser bom, né? E eles são bons. Vamos são bons. Parabéns, valeu, velho. Eles são parabéns. O boi foi pro canto mais ruim aí. Ele correu no canto mais ruim. Ele correu pro Cearense aí, nessa linha aí. Ele não tinha corrido mais aqui. É, faz tempo que tinha vindo pra ir mesmo. Fazia tempo, ele correu hoje, os caras aí, correu pro canto mais ruim aí, agora os vamos mandar foi longe. Vamos tomar. Foi longe, Nica? Foi longe. É, os andaram aí mais de meio quilômetro, muito. 200 metros aí. Questão do mato, a gente não conseguiu acompanhar. Pelo menos eu não consegui acompanhar um drone, não. Muito aí. Com o calo bom carregando você, você não vai não. A visibilidade aí tá muito ruim pro vaqueiro também. Tá ruim, ó. Muito ruim aí, ó. Valeu, Nica. Valeu, Nico. Os vaqueiros estão chegando. Aqui na hora do boi. E aí, vaqueiro, como é que foi a carreira aí, vaqueiro? Foi boa, mas foi embora, né? Saúde do porta, Marquinhos. Chegaram aí, vaqueiro. E a carreira do boi, vaqueiro? Foi embora aí, a carreira boa, mas foi embora. Vai dar tudo certo. O boi é bom, né? Favorece o boi aí e o boi é bom também. Mata é pesado, né, vaqueiro? É. Ele pegou por quanto mais ruim que tem aí que. É assim mesmo, o importante é estar com saúde. É isso aí. Você tem um parabéns, na hora. Parabéns mesmo. Só pela coragem que foi aí no mato. Vai fazer a pergunta aqui a você. É, hoje aqui. A segunda carreira, né? Da sua aí, mas eu acho que falta mais diferença. Chega mais, vamos pra cá, ó. Dificulta mais pra o vaqueiro. Dificulta muito aí. Chega pra cá, favorece mal o boi, né? O campo aí. O boi de homem é bom e o campo é melhor ainda que o boi, né? Parceria Zé da Capelinha também tá ali. E aí, Zé, a carreira? Boa. Zé, mas deram uma carreira boa no boi, né? Saúde. O Raquel tá ali, pai, graças a Deus. Valeu. Parabéns, Raquel. Valeu, Zé. Valeu, Raquel. Esse aí tá sofrido. Se você me liberar, tá um segundo. Vou mostrar pra quem eu vou trazer. Vou mostrar um outro. É o meu prazer. Ai, você parece que é o seu resto. Nova fina da cidade de Bilão. Quem não bebe aguardente, eu vou dizer a vocês, se quiser correr outra vez, pode voltar novamente. Quero dizer toda gente, dou um abraço apertado para os vaqueiros de Alagoa e também desse estado. E meu amigo Alonsoa, eu dou-lhe muito obrigado. Esse boi é afamado e nessa mata pisa fundo. Corre dentro da madeira e vai embora em alguns segundos. É valente, eu boto fé. E esse campo daqui é liberado pra todo mundo. Boa. Prazer contar com você, Diego. Prazer nosso. Eu tinha uma grande satisfação em encontrar com você. Eu tenho um pirrainho em casa com 15 anos. E ele ficou em casa e tem uma coisa pra fazer. Mas daqui a pouco eu vou lá pra cima. Assim, eu quero tirar uma foto, mas Alonso, ele vai. Porque ele gosta daquela música que você canta com sua filha, não tem? Tem, com a TV Azul, né? Aí ele, seu pai, que via vem, ele tem que ver. Não, que via vem, não tem não. Ficou com vontade de rir. Mas a Ari tá ali, Javi. Ari tá aí. Vai cantar aquela, o que é que você canta, né? O que é que você canta? Tô aqui com essa turma e deixo um abraço apertado pra cidade Guaraci, essa festa de gado. O poeta lagoano diz para os pernambucanos, a vocês muito obrigado. É real, bicho do boi sagadinho, olha! Agueira, chabeira,
pra bater morro, vem por fora. É o bicho do bode, é o bicho do boi, é o bicho do boi, é o bicho do boi. É 10 reais, é 10 reais, de promoção. Quando Pedro Mororó começa logo a abusar, doido pra pagar cerveja, querendo me embebedar. E se ele me abusa muito, veio o cabra tomar. Manda Mororó buscar uma cerveja gelada. Pra eu, o cinegrafista, também entrar na parada. Que perca sem Mororó, para mim não vale nada. Os seus filhos estão na parada, seus sobrinhos que estão também. Mororó e a família é um só, mas vale sem. Ele é meio raparigueiro, não é da conta de ninguém. Cada que canta bem, o nome é boa, mas eu não sou muito bom. De vez em quando é à toa, e vim cantar pra Salgadinho, boi velho que não sacou. O vaqueiro Aelto zoa, veio, não foi bem de pertinho. Veio crioulo e veio do. Veio Zé e veio Marquinho. Vieram pra pegar ele, mas não pegou Salgadinho. Vamos passar aí pra dar pra mostrar o seu irmão aí. É mesmo, rapaz? Tá fazendo. Primeiro que tá falando, deixa eu sou sua dele. Olha ali, por favor. Encosta aqui. E patrão. Vamos ser um peço de fazer. Ei, pra cá você veio? Pra cá você veio aqui. Ô, meu filho. O que é que você canta? Viu o passeio aqui, Rocha? Pipoquinha chegou, pessoal, vem aí. Eu vou te surpresar, hein? Oi. Os vaqueiros ainda não chegou? Estão lá. Estão lá, dois vaqueiros lá. Pessoal, chegar de surpresa aí, a gente não viu. É uma forte concorrente aí, pessoal, para substituir o boi Salgadinho, viu? Isso daí. É filho de Sabiá, é? É filho de Sabiá. É filho de Sabiá.